Conhecer agora o talento de um casal de bailarinos de BH. Eles vão representar o Brasil no Campeonato Pan-Americano de Dança Esportiva no Chile. Sara e Bruno estão ansiosos e se preparam muito para fazer bonito na disputa, que acontece daqui a cerca de 10 dias. Ao som de Michel Teló, ver Sara e Bruno dançando assim com tanta leveza parece fácil, não? Mas para chegar em uma coreografia como esta é preciso muito trabalho. As informações que a gente tem e vamos sempre buscar em São Paulo para a gente estar fazendo os nossos cursos, pegando as informações, aprendendo cada vez mais para a gente poder trazer para Belo Horizonte. Para a competição pan-americana de dança esportiva que vai acontecer no Chile no final deste mês, o desafio de Sara e Bruno vai ser dançar sem saber qual será a música. A gente sabe qual ritmo vai ser tocado, a gente já tem uma rotina, a gente treinou em cima dos movimentos, em cima de sequências, mas como a gente não sabe a música, a gente tem que estar bem sincronizado um com o outro para a gente conseguir fazer um bom trabalho na hora. O casal vai competir com dançarinos da América Latina, Canadá e Estados Unidos. É um esporte que já está bem desenvolvido lá, então a gente está aguardando bastante. E o cinema também inspirou o casal. O filme Dança Comigo, com Jennifer Lopes e Richard Gere, virou coreografia. A personagem da Jennifer começa a ensinar o tango para o Richard Gere. E é um momento bem, né, romântico e tudo, e foi isso que a gente tentou retratar. É com a união que marido e mulher pretendem usar essa sintonia como diferencial na competição. O peso de estar na disputa e representar o Brasil emociona. Tá emocionado? Sempre. É o trabalho da gente. Baby, I need